Pois pessoal, aquilo que mais um vídeo do Resident Evil 0 HD Remaster. Vamos continuar a nossa parte 6. Só para recapitular no episódio anterior, salvámos a Rebeca aqui no último momento. Ela estava pendurada aqui a ponto de cair neste buraco. E também vimos aí a situação do Billy. Vimos aí um bocadinho da história dele. E que afinal ele não tinha matado as tais 23 pessoas como estava a ser acusado. E sim, tinha sido ali um erro. Ele estava no exército e acabou por ser um erro. Ele ainda tentou evitar, mas acabou por não conseguir fazer nada. Portanto, ele é inocente, isso é o que importa. Vamos pegar neste item uma latinha de tinta para guardarmos o jogo. Também vimos que foi. Também vimos que apareceu um novo inimigo no jogo. Esses macacos. E eu vou passar já para o Billy porque eles vão estar aí à nossa espera e com a caçadeira vamos detoná-los. Já os estou a sentir. Toma. Aqui é uma boa estratégia. Pronto, já foram todos. Aqui na esquininha. Epá, como eu deito a sangue. Na esquininha é sempre uma boa estratégia. Porque eles saltam e se nós estivéssemos aí, sei lá, de frente para eles, eles iam nos acertar. Ora bem, nós aqui temos um puzzle. É o puzzle animal. Basicamente vocês podem ver aqui tem uma porta que está fechada. Dá referência aí à chama, portanto, tipo, a chama abre o caminho, ou abre a passagem. O que nós temos de fazer aqui é acender estes recipientes que têm aqui com combustível. Nós temos que os acender por uma ordem correta. Isto tem a ver com. São animais e tipo, tem a ver com a ordem como cada animal caça outro, né? Tipo, eu vou tentar explicar aqui. Por exemplo, a águia. Ela caça a cobra, certo? Mas aqui o que nós temos que pôr é por ordem contrária. Temos que pôr tipo a cobra é caçada pela águia, ou comida pela águia, não interessa. A ideia é essa, portanto, vamos começar pelo veado. Usamos o isqueiro. E depois, esta já acendeu. Esta câmara às vezes é meio trolladora. Portanto, o veado, ele. É atacado pelo lobo. Isto é um puzzle que ao início é assim um bocado confuso. A primeira vez que joguei havia-me assim um bocadinho grego para conseguir descobrir. Depois temos o cavalo. Que ele é caçado pelo jaguar. Depois resta-nos a cobra. E por fim a águia. Prontos, temos ali a porta aberta. Eu não sei a nível de itens como é que estamos. Se temos espaço ou não temos. Vou deixar aqui algumas coisas. Vou deixar aqui algumas coisas porque também para já aqui não temos muitos inimigos e vamos precisar de espaço com certeza e quando formos para cima para a mansão acabamos por levar os objetos que conseguirmos, os que não conseguirmos, depois eu venho buscar. Apanhar aqui esta garrafinha para poder fazer os coquetéis Molotov que eles são muito eficazes. Nós aqui apanhamos aqui uma. Esta placa da unidade. Esta placa nós vamos ter que de apanhar mais duas. Elas são três para nós depois podermos colocá-la no observatório e poder sair aqui da mansão. Portanto, e depois aceder ao laboratório. Eu neste episódio vou tentar apanhar as três placas e depois guardá-la na mansão para depois no próximo irmos para o laboratório.
Epa, larga-me. Boa, Rebeca. Agora é a minha vez de salvar. Temos aqui uma nota. Aparentemente não temos mais nada, deixa-me só ver aqui nestas esquinas, carregar aqui no X. Não. Às vezes tem ervas ou assim escondidas, não dá para ver. Mas aqui está tudo feito. Certamente era só para ler ali aquela nota. Bem, deixa eu ver só aqui organizar. Vou deixar a placa. Pronto, estamos bem. Vamos então lá abaixo. Vamos descer aí a esta zona e vamos explorar o resto que falta deste cenário e depois aí sim voltamos para apanhar as coisas. Aqui estamos cheios de aranhas. A ver se o Billy não dispara, que eu não queria gastar. Epá, não me envenenes. Bem, eu queria poupar munições, acabei por pôr a nossa vida em risco. Ainda por cima estamos envenenados. A Rebeca tem aqui este líquido que dá para curar o veneno, não é? Aí já ficamos um bocadinho melhores. E temos outra. Agora não posso correr o risco de ser envenenado. Bem, eu acabei por estragar tudo, né? Agora temos o Billy em danger. Melhor deixar ficar o Billy, porque senão ele vai morrer. Será que morreram todos? Vá lá, pelo menos morreram. Já podemos apanhar aqui a nossa chave do cacifo. Uma chave aí para um armário. Vamos, Billy. Estava a jeito era encontrar aqui umas ervinhas ou um spray para nos curarmos, porque com esta vida vai ser complicado passar agora esta área. Mas estamos de inventário, temos muito espaço. Locket. Locket temos de abrir com a chave. Temos aqui uma malinha. Esta mala, ela tem um código. Temos aqui que examinar. 385. Que tal? Agora temos aqui umas peças para colocarmos na arma. Espera aí, nós temos a combinar. Eu já estava para aqui a ver outra vez. Pronto. Agora a arma vai, além de melhorar a precisão,
Ela vai também melhorar a cadência de tiro. Ela vai disparar mais rápido. Portanto, vai ser mais eficaz. Aqui não temos acho mais nada. E estamos lixados. Porque eu tinha. Temos que ir buscar ali a chave da mansão. E isto está mal. Isto está muito mal, pessoal. O melhor é levarmos a Rebeca. Eu vou assim, só espero não precisar. Só espero não precisar de mais munições. Senão estou lixado. Apanhar aqui as granadas ácidas. Vamos pedir ao Billy para abrir aqui a passagem. Não era aquele, mas pronto. Também serve. É difícil. Bem, agora bem. Bem, estamos fechados cá dentro. Temos aqueles sapos malditos. Estamos feitos ao bife. Ai meu Deus, que sorte! Que sorte, pessoal! O que é que te passou? Morreu? Será que ele morreu sozinho? Nice. Agora apanhamos uma chavinha, é que tem uma gota d'água. Portanto, esta chave é que vai abrir aquela porta na mansão. Eu até vos posso mostrar aqui no mapa. E nós vamos viajar diretamente para lá. Pronto, temos ali aquela porta que está ali a vermelho. É aquela porta que nós deixamos ficar para trás, que não tínhamos a chave. Portanto, o que vou fazer, pessoal? Vou pegar no Billy. Pegarem todos os objetos que deixamos ali para trás, guardamos no hall da entrada, ali no hall da mansão, e vamos para essa porta, ok, pessoal? Pessoal, chegamos à sala, portanto, eu já tive aqui, deixei de lá alguns objetos, trouxe lança-granadas com as granadas incendiárias, porque elas são boas contra os inimigos que vamos ter aqui, daqueles colonos do Dr. Marcos, muito chatos. E trouxe a caçadeira ali com o Billy e deixei pronto aqui espaço livre para trazermos objetos que nos vão fazer falta. E bora lá. Também vamos deixar aqui a chave, então vamos ganhar mais um espaço. E temos este aqui o primeiro.
Pronto, acabei por gastar uma granada escusadamente e vai-me fazer falta, mas pronto. Ora bem. Vamos abrir esta porta. Aqui temos a sala do piano. Portanto, temos que utilizar aqui o Billy. Espera aí. Vamos separar primeiro. Esta cena deves fazer lembrar alguma coisa no Resident Evil 1. Temos uma cena exatamente idêntica. Só que naquele caso tem que ser a Rebeca ou a Gila tocar. Aqui temos a bateria. Vocês já se devem recordar para onde é que é. Nós já estivemos lá a ver num episódio anterior. E agora a porta vai se fechar, não é? Pois. Vocês dizem, agora como é que saímos daqui? Estamos presos. Sem stress. Nice, já vamos poder sair. Temos aqui umas garrafinhas. Já temos espaço, vamos levar. Pensei que encontrei um combustível para fazermos uns coquetéis. Aqui não temos mais nada de útil, portanto, siga. Assim, não sei porque diabos apareceram ali aqueles bichinhos. Normalmente como eu os matei com lança-granadas de fogo, eles não deviam estar aí. Olha, temos cá outro. Ele já está a arder. Epá, que é chato este gajo, mano. Vai rebentar, toca a fugida, hora de fugida, de retirada estratégica. E isso agora já não vai acontecer de largar estes bichinhos. Pronto, já não há bicho. Bicho é que nada. A nossa peça para. Ah, está nada que não temos espaço. Agora sim, a peça para colocarmos no torno. Não tem mais nada. Aqui deste lado, deixa eu ver. Não, é o mesmo. Então, let's go. Corre, Rebeca, senão estes bichos matam-te. Morreu? Não. Epá. Eu já sabia. Porquê que. Apontar para onde, meu?
Bah, morre aí de uma vez, mano. Temos ali uma placa presa no torno, portanto vamos usar a manivela. Pronto, temos aqui a placa, pessoal, já temos a bateria também. Portanto, já temos duas placas e temos a bateria para colocar lá fora para fazermos ativar aquele elevador. Portanto, vamos ver já para lá. Sim, vamos ligar a energia do elevador. Portanto, já vem a caixinha a caminho. Agora só temos de empurrar. Só tirar a Rebeca daqui para não vir estrovar. Onde empurra a caixa? Prontos, vamos apanhar a última placa. Já temos as três placas para poder sair da mansão. E é isso, pessoal. Eu vou guardar o jogo. Deixa-me só espreitar aqui, não tem nada. Eu vou guardar ali o jogo aqui no halo de entrada. E depois, no próximo episódio, vamos continuar. Vamos pegar nas três placas, utilizar no observatório e sair da mansão. Ok, pessoal? Então, espero que tenham gostado. Um grande abraço e até à próxima.